Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao canal da Burgos Eletrônica. Muito boa noite a todos. Sejam bem-vindos aqui a mais um bate-papo, mais uma aula sobre eletrônica. Né? Toda sexta-feira nós realizamos aqui uma live no canal Burgos Eletrônica, onde nós falamos alguma coisa sobre eletrônica, né? Vocês estão me ouvindo bem? Não? Vocês não vão ver minha cara feia hoje, mas o som tá legal? Vocês estão me ouvindo? Boa noite, Rogério, Luiz, Emílio, Maxwell, Emerson, Marcos, William, Marcos Santos, José Celso, Ricardo, Tomé, Júnior. Boa noite a todos, sejam todos muito bem-vindos ao canal da Burgos Eletrônica. Que beleza, ótimo, muito bom. Pessoal, como eu falei para vocês, todas as sextas-feiras nós fazemos uma live aqui no canal Burgos Eletrônica para a gente conversar sobre algum assunto relacionado à eletrônica, né? E vocês estão vendo aqui, aí no nosso quadro, boa noite Rubens, Jader, Orlando, etc. Pessoal, adivinha o que que eu vou sortear para vocês nessa live? Adivinha? Quem será que adivinha? Que beleza. Nossa, cara, burgão, lembra hamburgão. Nossa. Hambúrguer cheio de cacarecos. Boa noite, Ricardo, Luiz Francisco, Marco, Nélio. Sejam todos muito bem-vindos ao canal da Burgos Eletrônica. Vocês viram aí que eu meio que improvisei aqui dá pra ver um mouse aí, né? Curso de fonte, né? Ah, na verdade não é bem curso de fonte. Continuidade. Depende do valor do resistor, Beto. Boa noite, Marcos, Rodrigo, Elias, John. Boa noite, Alan Silva. Dias Cardoso, Felipe, Décio, Marcos Almeida, muito boa noite a todos. Fábio Júnior, 1985, 1985. Pessoal, sejam todos muito bem-vindos aqui ao canal da Burgos Eletrônica. Para quem não me conhece ainda, meu nome é Luiz Carlos Burgos. Eu sou técnico e instrutor de eletrônica há bastante tempo já, tá? E nós temos o canal Burgos Eletrônica aí, onde nós compartilhamos nossos conhecimentos, falamos sobre nossos trabalhos, nossos cursos, né? Porque afinal de contas a gente não vive do YouTube, né? O YouTube eu compartilho conhecimentos com vocês, mas ao mesmo tempo eu falo dos nossos produtos, né? Muito bem. Pessoal, vocês estão vendo esse multímetro bonito aí? É um multímetro pequenininho, na verdade, um multímetro básico, né? É um multímetro Hikari HM1100, é um multímetro pequenininho, tá? Osciloscópio, que beleza! Seria bom, né? Vocês estão vendo esse multímetro pequenininho aí, cara? É um multímetro básico digital. É bem legal esse multímetro, é levinho. E ele tem as escalas básicas, né? Eu vou ensinar a fazer alguns testes com ele aqui nessa plaquinha de fonte, uma fonte de DVD, né? Uma fonte de baixa corrente, tá? Então é o seguinte: no final da live, um de vocês vai levar embora esse multímetro que tá aí, tá? Beleza? Belezinha? Então esse multímetro aí, no final da live eu vou sortear quem se inscreveu e vai levar para casa este multímetro aí, esse HM1100, tá? Um multímetro bem legal, tá? Um presente meu do Luiz Carlos Burgos para vocês, tá? Ô Alan, é o seguinte, você viu o espaço que eu estou usando aqui para fazer esta live? Vocês viram que tem um mouse ali e tudo, né? Isso não é uma bancada, isso é o meu local de trabalho aqui, né? No meu computador, do lado do meu computador. Então, meio apertado. Para fazer esse tipo de live, eu preciso construir um lugar maior. E eu preciso que vocês ajudem, contribuindo, comprando curso, etc e tal. Aí sim a gente pode pensar nisso aí, tá? Então, como eu falei para vocês, no final da live eu vou sortear este multímetro aí da Hikari, tá? Para quem se cadastrou, era até ontem, tá, pessoal?
Tivemos 58 alunos cadastrados. Então, no final, cada um de vocês recebeu o número. E aí, a gente vai sortear esse multímetro aí. Mas tem um detalhe, pessoal. Quem ganhar tem que estar aí na live para receber, tá? Se não tiver, eu dou um tempinho. Se não tiver, eu sorteio outro. Mas tem que aparecer aí, tá? Muito bem. Pessoal, então antes da gente começar com a aula, tem alguns recados para vocês. Quem está aqui pela primeira vez, se inscreva no canal, ative as notificações para que você seja informado sempre que a gente faz um curso, aliás, faz um vídeo novo, e sobre as lives que realizamos todas as sextas-feiras, às 19 horas, tá? Que beleza, Renato, que tranquilidade. Amanhã o curso de Fonte de TV tá em pé? Não, Maxwell, amanhã não. Que eu saiba não, né? Boa noite a todos. Ricardo Verdino. Pessoal, então é o seguinte, se inscreva no canal, ative as notificações para que você seja informado dos vídeos, lives, etc. Tá? Outra coisa. Pessoal, nós estamos com uma super promoção. Seis cursos da Burgos Eletrônica, entre 61 que eu tenho na plataforma do Vimeo, por apenas R$ 150. Você pode escolher seis cursos, tá? Eu posso colocar o Marco. Boa sugestão, tá? Tem live todas as sextas, às 19 horas, tá? Posso colocar sim o banner. Isso é uma boa ideia. Vamos fazer. Então, assim, nós estamos com uma super promoção, cursos por apenas R$ 150 até domingo, agora, e depois, até outra semana, vai para R$ 200, tá, pessoal? Mas é a mesma coisa, seis cursos, vocês... Não, até segunda fica, só que segunda já é mais caro, já é 200, tá? Porque eu vou trocar os links aí, tá? Ô, família GT, VCon não existe. O que existe é TCon acoplada ao display. VCon é uma tensão da TECOM. Inclusive, a família GT, aproveita e adquire o nosso curso da LG Smart, que tem uma placa dessa. A TV que a gente usou tem uma placa dessa, tá? E a gente ensina a testar ela todinha, medir tensão, testar sinal, se ela tá funcionando, quais são os sinais que ela trabalha, tá? Aproveita aí que tá em promoção. Seis cursos por apenas R$ 150, aproveita, tá? Segunda-feira já é 200, tá, pessoal? Até domingo é R$ 150 e na semana que vem já vai para 200. Mas são seis cursos. Onde você vai comprar seis cursos de eletrônica por R$ 200? Difícil, tá? E já é na plataforma do Vimeo, tá? Eu tô reativando os links para todo mundo, quem já comprou, etc. Não consegue acessar, pode entrar em contato. Mas como fala? Eu tô reativando o link de todo mundo. Pessoal, outra coisa, outra recado que eu quero dar para vocês antes da gente começar com a aula. Pessoal, nós estamos realizando cursos presenciais junto com a Esquema Fácil. Na Esquema Fácil, nós temos uma sala ali do lado da Esquema Fácil que nós fazemos esses cursos. Esses cursos, você pode escolher o dia que você quer fazer, o horário da manhã ou à tarde, e no sábado pela manhã você escolhe. Nós temos curso de TV. Nós temos cursos de placa TCON, de fonte de TV LCD, de placa principal de TV. Nós temos curso de fonte de computador. Nós vamos ter curso de BGA também. Ah, muita gente encheu o saco do BGA. A gente vai ter lá o curso presencial sobre BGA. Como é que você substitui a solda BGA e coloca de volta? A gente tem a máquina lá no esquema fácil e a gente vai fazer esse curso também, tá? Aproveita, se inscreve, etc, etc, etc. Aproveita o curso, exatamente, Ricardo Virgínio, o curso é ótimo, aproveita. Não é porque é da Burgos Eletrônica, não. O curso é bom, tá? A gente gastou bastante tempo para fazer, tá? Curso fonte de computador. A gente tem na prática lá, ô Marcos, lá na Esquema Fácil. Os telefones da Esquema Fácil estão aí na descrição do vídeo. Na descrição do vídeo você tem os links para adquirir pelo PayPal, PagSeguro e depósito bancário. Os cursos, R$ 150, esses cursos você escolhe. Tem uma relação de 61 cursos para você escolher. Tá? Oi, Luiz, beleza? Xará. Muito bem. Dá o like, né? Não custa nada, dá o like, etc. Pessoal, quem quiser ajudar financeiramente o canal, quiser doar alguma quantia para o canal, pode doar
pelos links da descrição, se quiser depositar, ou então pode doar pelo chat aqui, ó. Aqui o símbolo do Cifrão, você entra lá, super chat, e aí você pode mandar um valor entre R$ 1 e R$ 500 para a Burgos Eletrônica comprar e enviar essa transação por cartão de crédito. O próprio YouTube, que gerencia, super seguro, não tem erro. Tá, pessoal? E aí você ajuda o canal e a aula também, né? Claro que a aula é gratuita, mas se você quiser fazer uma colaboração pela aula, tá? Está valendo. Tá? Muito bem. Pessoal, é mais ou menos o seguinte, pode pagar por boleto, Paulinho Menezes. Deixa eu contar para vocês uma historinha bem rápida para a gente começar a aula. Lá nos Estados Unidos, na cidade de Nova York, tinha um rapaz que de vez em quando ele ia no metrô de Nova York tocar violino, e ele tocava lá o seu violino e deixava uma panelinha ali para as pessoas colocarem um dinheirinho ali, né? Uns trocados, e ele tocava lá o violino dele, muito bem, por sinal. Muito bem. Então, e ele tocando o violino dele lá. Aí o que acontece? As pessoas, era só fazer uma doaçãozinha ali, não era obrigatório, tal, né? Beleza. E daí o que acontece? Pouca gente doava, quase ninguém doava, tal. Beleza. Não é obrigatório, tal. Só que um dia, lá em Nova York, teve um concerto da Orquestra Filarmônica de Nova York. Orquestra Filarmônica é uma orquestra foda. E adivinha quem é que era o violinista principal desta orquestra? Era o cara lá do metrô. Então o que acontece? O concerto era caro. Era acho que US$ 400 para cima. Então para assistir o cara lá na Orquestra Filarmônica, os caras tinham que pagar de US$ 400 para lá. Sendo que tinha ali de graça, ninguém nem dava atenção pro cara, nada. Tá? Então é assim. É mais ou menos dessa forma. Tá bom? Beleza, pessoal? Então, eu acho que já dá para a gente começar a nossa aula. Tá, pessoal? Beleza. Claro que eu tenho que repetir os comerciais, cacete. Né? Vocês acham que eu vivo de YouTube? Eu não vivo de YouTube. Eu tenho que vender meus peixes. Tá? Então, vamos começar com a aula. Vamos lá, vamos começar. Ô José Alves, para você fazer o curso lá com a gente presencial, entre em contato com a Esquema Fácil, telefones e WhatsApp aí na descrição, tá bom? Então, pessoal, vamos começar aqui com a aula. Esse multímetro aqui é o multímetro que vai ser sorteado no final da live. É um multímetro básico da Hikari, é o HM1100. Quais são as características dele? Ele mede tensão contínua até 600 volts, tensão alternada até 600 volts. Ele mede corrente contínua até 10 amperes, ele mede resistência elétrica até 20 mega e ele mede continuidade com o bip e testa diodos também, né? Quando a gente fala diodos, são diodos e transistores, semicondutores em geral, tá? Então, pessoal, a gente vai aproveitar esse multímetro e fazer alguns testes aqui nessa fonte de DVD, né? Uma fonte de baixo consumo, tal, né? Uma fonte bem basiquinha. Nós temos aqui os circuitos de entrada de rede, fusível, tudo direitinho. A ponte retificadora aqui, o capacitor de filtro, o CI da fonte, né, que é um CI, ele tem um MOSFET chaveador e o oscilador de PWM dentro, o transformador chopper e aqui os diodos das saídas da fonte, os capacitores de filtro e aqui vai a alimentação dos circuitos com 12 volts, 5 volts, né? E tem até uma tensão negativa de menos 22 volts aqui que vai lá para o display do DVD player, tá? Então a gente vai testar essa fonte. Pessoal, eu trouxe umas coisas aqui para a gente testar a fonte, como por exemplo, um cabo de força, né, adaptado. Tô vendo aqui, ó, um cabo de força adaptado que a gente pode conectar aqui nos dois pininhos da entrada. Na conexão aqui a gente toma cuidado para não ter curto, tá? E aí a gente alimenta a fonte. E nós vamos testar algumas tensões aqui. Vocês podem observar que aqui nas saídas desses diodos, não sei se a câmera não vai embaçar aqui. Epa,
Aqui. Esses diodos aqui, as saídas da fonte, a gente vai testar as tensões aqui nas saídas, nesses diodos, como vocês podem observar, tá? Agora, antes da gente medir as tensões, tem uma coisa que muitas pessoas já me pediram aqui no canal para fazer, né? Eu não tenho o hábito em assistência técnica e nunca tive o hábito de fazer, mas como muita gente pediu, eu resolvi fazer nessa live, tá? Muito simples. Eu tenho aqui, ó, uma lâmpada halógena. É uma lâmpada de filamento também, né? E é uma lâmpada assim um pouquinho mais econômica, né? Porque aqui em São Paulo as lâmpadas incandescentes são proibidas de vender, né? Então as lojas não vendem mais essas lâmpadas, mas vende lâmpada halógena, né? Que é uma lâmpada de filamento também. Por exemplo, essa lâmpada aqui é de 70 watts, mas ela produz luz equivalente a uma de 100 watts. Mas para que que a gente vai usar essa lâmpada? Essa lâmpada aqui é o que a gente chama de lâmpada em série, né? Que a gente pode usar. Lâmpada em série a gente põe em série com a alimentação de um circuito para ver, por exemplo, se a fonte está em curto ou não, né? Então, vou mostrar para vocês como é que faz a experiência aqui, ó. Então a gente tem aqui, ó, um polo da rede vai direto aqui. O outro polo a gente conecta num terminal da lâmpada. Aqui, ó. Tá? No terminal da lâmpada. E o outro terminal da lâmpada a gente coloca aqui na entrada da rede. Tá? Aqui, ó. Então vocês podem observar que nós colocamos a lâmpada em série com alimentação da fonte, né? De modo que na hora que eu energizar aqui, observe que a lâmpada não acendeu. Quer dizer o seguinte, a fonte não está em curto. Pode acontecer, dependendo do tipo da fonte, da lâmpada acender e apagar em seguida, tá? Acender e apagar em seguida. Acender um pouquinho, fraquinho, apagar em seguida. Agora, se a lâmpada ficar acesa, é porque tem curto na fonte. Tem curto na fonte, tá? Como, por exemplo, aqui, ó. Se tiver curto aqui na entrada da fonte, a lâmpada vai acender, vai ficar acesa. E aí detectamos que tem curto lá na fonte, né? Como por exemplo, fazer aqui, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Se a fonte entra em curto, a lâmpada acende, né? No caso, ela não acendeu, quer dizer que não tem curto na fonte. A fonte, eu não sei se ela tá funcionando ou não, eu sei que não tem curto. Então, isso aqui é a lâmpada em série. Geralmente a lâmpada em série, você coloca ela com mais ou menos a mesma potência do equipamento que você vai testar, né? Ou até a metade da potência do equipamento, não tem problema. Por exemplo, se você vai testar um equipamento de 100 watts, você pode pôr uma lâmpada de 60, 100 watts. Se for testar um equipamento de 40 watts, você pode pôr uma lâmpada de 20, 40, por aí. Essa fonte aqui é de um equipamento que consome miséria, que é o DVD player. Mas como não tinha outra lâmpada menos potente, essa aqui serve também, tá, pessoal? Só que é lógico que se você colocasse uma lâmpada menor, ela ia dar uma piscadinha e ia apagar. Então isso aqui é lâmpada em série. A lâmpada em série fica ligado em série com a alimentação do equipamento, tá? Então eu fiz essa experiência aí porque muita gente já me pediu, tá, pessoal? Muito bem. Outra coisa, outra serventia que essa lâmpada tem é descarregar o capacitor eletrolítico da fonte, né? Então, por exemplo, você ligou a fonte, independente se ela funcionou ou não, você conecta a garra jacaré nos terminais do capacitor de filtro, tá? E aí o capacitor já fica descarregado, você pode pôr a mão nele, não tem problema nenhum, tá, pessoal? Então, essa lâmpada aqui ela tem duas serventias. Ela pode ser usada para ligar em série, se você quer saber se tem curto ou não na fonte, ou usar para descarregar o capacitor eletrolítico de filtro da sua fonte, né? Por que é importante descarregar o capacitor? Primeiro, porque você não corre o risco de tomar choque aqui na placa da fonte. Em segundo lugar, não corre o risco de estragar o seu multímetro na hora que você for testar os componentes, tá? Pessoal, vamos supor que você fez o teste e deu curto na fonte. Deu um curto-circuito aí na fonte, né? O que que pode estar em curto na fonte? A ponte retificadora, os diodos, pode ter diodo em curto, tá? Então, para testar os diodos, a gente coloca aqui, ó, na escala de diodo, que é essa escalinha aqui, tá? E aí, nós medimos os diodos individualmente, né? Porque aqui os diodos, eles estão fora,
num sentido ele dá infinito e no outro sentido ele vai dar a resistência mais baixa, né? Que é ponto, esse ponto 5, ponto 6 é a tensão, é na escala de resistência, mas é mais ou menos a tensão de condução do diodo, que é 0,5, 0,6 volts, por aí. Aqui eu tenho outro diodo, a mesma coisa. Aqui, ó. Aqui o outro diodo, sempre nos dois sentidos. E aqui o outro diodo. Aqui, ó. Nos dois sentidos, tá? Então os diodos aqui estão bons. É um outro procedimento que você pode fazer para ver se a sua fonte está em curto ou não. É o seguinte: nessa mesma escala que você está, você vai colocar as pontas de prova nos terminais do capacitor eletrolítico de filtro. A ponta vermelha você põe no positivo dele, a ponta preta no negativo, né? Aqui, ó. E observe que ele deu infinito, tá vendo? Ó. Vamos colocar de novo aqui direitinho. Tô meio torto aqui. Olha lá. Ele deu infinito. Se ele der resistência baixa nessa experiência, nesse teste, significa que tem curto na fonte. E é muito provável que esse componente aqui, que é o CI, o oscilador de PWM e o transistor MOSFET estejam em curto, tá? Então, se você encontrar resistência baixa nos terminais desse capacitor, colocando a ponta vermelha no positivo, a ponta preta no negativo, significa que o transistor está em curto. Tá? O transistor aqui de dentro, né, que está dentro desse CI, está danificado. Tá? Muito bem. Agora, nós vamos testar a fonte. E aqui eu tenho uma outra novidade para vocês, que é esse cara aqui, ó. É um resistor, ó, de fio. Olha aqui, ó. Ele é de 1K por 10 watts, né? 1K por 10 watts. Coloquei uma garrinha jacaré em cada terminal dele. Isso aqui serve para duas finalidades. Uma, descarregar o capacitor da fonte também. Igual a lâmpada, né? Descarregar o capacitor da fonte. Se não tiver a lâmpada, conecta aqui nos terminais, descarrega, beleza? E a outra finalidade é fazer uma carga para a fonte. Como essa fonte consome pouco, ou seja, uma fonte que alimenta um circuito que consome pouco. Então, nós usamos essa resistência aqui de 1K por 10 watts, né? Um resistor de valor relativamente alto. Ele vai servir muito bem de carga para essa, para esse tipo de fonte, tá, pessoal? É, para uma fonte mais parruda, aí a carga já tem que ser um componente de menor resistência. Então, como é que a gente põe aqui, ó? Eu vou colocar o negativo dele bem aqui, virando a placa, ó. Essa trilha aqui, ó. Observe que a fonte, ó, ela tem a divisão dos terras aqui, ó. Esse daqui é o terra do secundário, o terra do resto do aparelho. E aqui o negativo do eletrolítico grande, aqui, ó. Negativo dele, esse ponto aqui é o terra da fonte, tá? Então a gente coloca a garrinha jacaré nesse terra aqui, no secundário da fonte. E aqui, ó. Aqui eu vou colocar a garrinha jacaré em cada diodo desse, nos catodos, na né, saída deles, para fazer a carga. E aí eu vou medir a tensão em cada uma das saídas da fonte para ver se a fonte está funcionando. Começando com esse aqui, ó, eu conecto aqui a garra jacaré no catodo do diodo, como vocês podem observar. O resistor, como eu falei, vai fazer o papel da carga, tá? Deixa eu colocar direitinho aqui. E aí nós vamos testar a tensão desta fonte. Aqui, ó. Tá errado aqui. Escala de 20 volts, dá para medir isso aí. Tá? Então nós vamos alimentar a fonte novamente. Só que aí é direto, né? Porque a gente já fez o teste curto, viu que não tinha curto nenhum. Aqui, ó. Alimentou, plugou na tomada. Vamos medir a tensão nesse diodo. Terra aqui e o mais B aqui na garrinha jacaré. Olha lá, essa aqui é a fonte de 5 volts, tá? 4,76. Aqui eu tenho outra fonte.
3,3. Tem uma saída 3,3, aqui tem outra, que seria de 12 volts. Aqui eu tenho outra, essa é negativa, tá? Essa é negativa, só inverto as pontas. Eu coloco a vermelha no terra e meço com a preta. 6,6 volts negativo. E aqui a outra fonte negativa, ela é mais alta, né? Não, ela é 12 volts. Eu falei 22, mas ela é 12. É que tem dessas fontes aqui que é 22 volts. Mas essa aqui não, essa aqui é 12. 12 volts, tá? Então quer dizer o seguinte, essa fonte aqui está funcionando bem. Ela está fornecendo as tensões nominais, que está marcado aqui no conector, tá? As tensões indicadas aqui no conector, tá ok, está funcionando. Então em termos de tensão está legal. Agora, vamos supor que essa fonte não funciona. Se essa fonte não funciona, primeira coisa a fazer, vou tirar aqui, eu vou deixar a carga aqui, não vai atrapalhar em nada aqui o teste. Só desplugar aqui. Então, se a fonte não estiver funcionando, a fonte da placa aqui, né, a fonte chaveada, na verdade é dividida em duas etapas, tem a fonte comum e a fonte chaveada. A fonte comum é até o capacitor de filtro, é a fonte comum. E depois dele vem a fonte chaveada. Então, se a fonte não está funcionando, a primeira coisa a fazer é verificar se a fonte comum está boa. Ou seja, se no capacitor de filtro chega a tensão de 160 volts, se a rede for 110, ou 320 volts, se a rede for 220, né? Então, como a rede aqui é 110, eu vou colocar na escala de 200 e vou medir a tensão nos terminais do capacitor biteludo, capacitor grande da fonte. Olha lá. Eu tenho 165 volts, indicando que a fonte comum está boa. A fonte comum compreende o capacitor de filtro, a ponte retificadora, os filtros de rede, o filtro de linha, o termistor, NTC, o fusível, tá? E os demais componentes, trilhas que tem por aqui. Então, até aqui a fonte está boa, tá? Depois, nós vamos ter que ver se por um acaso esse CI aqui está alimentado, né? Ele tem um pino dele que recebe a tensão de 160 volts e tem um pino dele que é o pino de disparo. O pino de disparo dele vai ligado num resistor, que é esse aqui, ó. Esse resistor aqui, ó. Tem esse grandão, tem um resistor embaixo dele. Aqui é o disparo da fonte, tá bem aqui. Então nós vamos medir a tensão de disparo, só que lembrando que no primário da fonte o terra é o negativo do capacitor, né? Então a gente põe terra aqui e no resistor de disparo nós temos, ó, ah, mas a tensão está oscilando, é normal? É normal porque a fonte está funcionando, né? Ela tem oscilação, mas se a fonte estiver parada, essa tensão fica parada também, tá? É em torno de 150 volts mais ou menos a tensão no pino, mas como a fonte está oscilando, ela está gerando, ó, o PWM, então vou dar uma variada ali, tá? Mas não é nada de defeito, não. Tá funcionando bem, tá? Muito bem. Então, alimentação do integrado. Depois, se o integrado tiver alimentado, nós vamos verificar se não tem curto na saída da fonte, porque se tiver em curto na saída da fonte, a fonte não vai oscilar. Se, por exemplo, tiver uma linha de mais BDS em curto, a fonte não oscila. Vamos descarregar o capacitor grande aqui, ó, para a gente medir. Vamos fazer um terra aqui. Vamos ver se tem curto na saída da fonte. Mesma coisa, coloca aqui, ó, na escala de diodo. A gente coloca esse componente aqui numa das saídas da fonte, a garrinha jacaré, né? Terra e uma saída da fonte. Coloca na escala, tá desligado, tá pessoal? Tá conectado aqui, mas tá fora da tomada. Coloca na escala de diodo, né? Coloca a ponta preta no terra e a ponta vermelha aqui na saída da fonte. Vamos ver a resistência que vai dar. Tem que dar uma resistência alta, tá? Olha lá, 580. Nessa saída aqui tem outra saída, ó. Aqui dá uma resistência mais alta. É que aqui eu pus o resistor também, né? Vamos medir sem o resistor. Olha lá. A resistência alta vai chegar no infinito, né? Porque até a carga do capacitor ele chega no infinito. Aqui outra saída, resistência alta.
Aqui outra saída, resistência alta até o infinito. Aqui outra saída. Ah, essas duas negativas a gente inverte as pontas para fazer. Terra. Essa já dá infinito. Ó. Se alguma dessas saídas estiver com resistência baixa. Ah, mas você não explicou uma vez que era com a ponta vermelha no terra e a ponta preta para medir o curto na saída da fonte? Era no multímetro analógico. No multímetro digital é a ponta preta no terra e faz o teste com a ponta vermelha. Tá? Muito bem. Então, nós vimos aqui que não tem curto na saída da fonte. Se tiver curto na saída da fonte, a fonte não vai funcionar, não vai trabalhar. Tá? Não vai oscilar. Tá? Então, aqui o que mais a gente pode testar? A gente pode testar, por exemplo, com esse multímetro, a gente pode testar um fusível na escala de continuidade. Ele tem um apito, né? Um barulhinho. Nós podemos testar. Vou tirar isso daqui. Nós podemos testar o termistor, que é esse componente aqui. Ele é um resistor também, né? Esse componente aqui é um resistor. Nós vamos medir ele por baixo aqui, ó. Ele vai ligado nesses dois pininhos aqui, ó. Nesses dois pinos aqui, tá? Então nós vamos testar. Pode ser na escala de continuidade, mas pode ser na escala de ohms também, né? Porque ele é um resistor de valor baixo. Medimos aqui. Olha lá. Resistência baixa, né? 8 ohms e um pouquinho, tá? Normalmente esse componente aqui é abaixo de 10 ohms, né? O termistor, o NTC. Nós podemos testar aqui os diodos que eu já falei para vocês como testar. Essa bobininha aqui, ó. Que na verdade ela é dupla, ó. Aqui, ó. Os terminais dela. Colocamos na escala de continuidade de novo. Uma bobina está boa. A outra bobina está boa também. Nós podemos medir o resistor de disparo, que é esse cara aqui, ó. Esse R8 aqui, ó. Resistor de disparo. Que ele pega a tensão da linha de mais B, elemento CI. Ele é 56K, então a gente coloca na escala de 200K. O R8. 56K, ó. Olha lá. Tá vendo? 56K. Invertendo as pontas. Ele dá um pouquinho menos porque está na placa, né? Mas tem um sentido. Ele deu a resistência dele, 56K, né? Tem esse resistor grandão aqui, ó. Esse resistor grandão, esse capacitor, o diodo que está aqui embaixo, fazem parte do snubber da fonte, que é aquele circuito que amortece quando o campo magnético do transformador encolhe. Ele amortece o pico de tensão gerado para não queimar o CI, tá? Então o resistor do snubber é um resistor de 120K. Nessa escala dá para medir também. Ele deu menor do que o valor. E aqui ele deu menor do que o valor. Ah, é normal? Ele pode dar menor? Pode. Porque no circuito tem influência das outras peças. Ele não pode dar maior do que o valor. Tá? Ah lá, agora ele deu quase 120K. Tá? Porque tem capacitor aqui no circuito. Então, o resistor tá bom. Nós podemos testar o chopper. O chopper, ele tem aqui, ó. Ele tem dois enrolamentos aqui, o primário. Um secundário aqui, esses dois. E os outros secundários aqui, divididos, né? Usando um terra comum, que é esse terminal aqui. Tá? Então nós vamos medir na escala de continuidade o chopper. Apesar de que o chopper é difícil dar problema, né? Que é um transformador robusto. E ele não fica na rede elétrica direto, né? Ele fica depois da fonte chaveada, né? Então vamos testar ele aqui, ó. O chopper. Aqui, ó. Esse é o primário dele, em torno de 0 ohms de resistência. Esse daqui é um secundário dele. E aqui os secundários. Desses dois terminais que estão juntos aqui, ó, ele deve conduzir com todos os outros. Com esse, esse, tá? Então por quê? Porque aqui eu tenho dois secundários.
Só que os dois secundários têm um terminal comum deles que está junto aqui no terra. Então eles conduzem todo mundo com todo mundo aqui. Né? Aqui o que nós temos também que dá para medir? Tem essas. Tem umas bobininhas aqui. Tem uma bobininha aqui, ó. Bem no meio. É uma bobininha, ela é estilo resistor, né? Inclusive você lê ela que nem resistor. Mesmo código de cores. Se a câmera deixar pegar legal aí, né? Mas de qualquer forma, a bobininha está aqui, nesses dois terminais. A bobininha está em perfeitas condições, né? Tem aqui alguns componentes de precisão, né? Como eu já tinha falado isso aqui numa outra live, né? Que nem, por exemplo, tem resistor aqui de 2K2, esse aqui. Resistor de 2K2, precisão. É que a câmera hoje não quer ajustar o foco, ela não quer colaborar com a gente. Então, esse resistorzinho aqui é 2K2. A gente pode medir ele por cima ou por baixo, na escala de 20K. Esse aqui. Na 1600, né? Invertendo as pontas. Ele deu resistência menor porque ele está no circuito, né? Ele está ligado com outras peças, né? Então, aqui tem outros resistores, por exemplo, aqui tem um resistor de 22 ohms, bem aqui, 22, escala de 200. Olha lá, 22 ohms. Pessoal, a maioria dos resistores que você testa no circuito com o multímetro digital, ele vai dar próximo do valor da peça, caso o resistor esteja bom. No circuito, o valor medido pelo multímetro pode ser igual ou menor que o valor do resistor. Não pode ser maior. Se der maior do que o valor do resistor, você pode tirar ele que ele está com defeito. Ele vai estar alterado, vai estar aberto. Tá? Pessoal, outro teste que dá para a gente fazer com esse CI aqui. Ele tem um MOSFET dentro. Deixa eu ver se a câmera vai ajudar nós agora. O MOSFET, ele tem o dreno nesses dois pinos aqui. Nesses dois pininhos aqui. E ele tem um source aqui, ó. Dreno, source. Então, como o gate não está do lado de fora dele, não tem um terminal saindo para o gate, então nós podemos testar curto nesse CI, medindo a resistência entre o dreno e o source em ambos os sentidos na escala de diodo. Aqui, ó. O dreno, esses dois aqui, na verdade são três, né? Falei dois, mas são três. Três pininhos aqui no dreno, três. E no source. Infinito. Num sentido, no outro ele vai dar uma resistência mais baixa. Mas, num sentido, ele tem que dar infinito. Aqui, ó. Com a vermelha no dreno e a preta no source, ele dá infinito. Se ele der uma resistência baixa, mesmo que não for zero, mas for uma resistência baixa, o CI deve estar em curto. Tem que tirar ele e repetir a experiência, né? Provavelmente o CI vai estar em curto. E você vai ter que substituir, tá? Tem um diodo aqui do lado dele também. Você pode testar. Tá? Então, as trilhas em si do circuito impresso, o multímetro digital consegue testar também com o apito, né? Se você tiver desconfiado que alguma trilha está interrompida, você pode testar com o apito do multímetro, tá? E os capacitores eletrolíticos? Bom, os capacitores eletrolíticos é o seguinte: o multímetro digital até testa capacitor eletrolítico, mas no circuito é um pouco mais difícil porque tem as peças ligadas. Mas esses filtros aqui de saída dá para você verificar se eles estão carregando e descarregando, como por exemplo.
coloca aqui numa escala intermediária, né, no caso 20K, e você pode medir esses capacitores aqui, ó, nos dois sentidos. Tá vendo que ele vai subindo a resistência, ó? No outro sentido, a mesma coisa, ó, tá vendo? Ele vai subindo a resistência, que aí ele está carregando. Depois ele vai até o infinito. Se ele der uma resistência fixa, aí o capacitor já está ruim. Ou aberto ou em curto, tá? Aqui eu tenho outro, ó. Olha lá, tá vendo? Ele vai subindo a resistência até o infinito. Olha lá. Sobe a resistência até o infinito. É claro que nem todos dá para fazer esse teste, né? Porque vai dependendo do que está ligado por ele. Mas, em geral, os filtros das linhas de mais B, dá para você fazer esse teste para verificar se o capacitor está ou não carregando. Tá? Se ele está com o valor correto, não dá para a gente saber exatamente, né? Porque esse multímetro aqui não tem o capacímetro. Aí você precisaria de um capacímetro para determinar se o valor do capacitor está correto. Tá? Então, é isso aí o que dá para a gente testar usando este multímetro digital, né? Os componentes eletrônicos em geral, dá para você testar com ele. Tá, pessoal? Infelizmente, nós não temos nenhum transistor aqui nessa placa, né? Porque o que tem de transistor aqui já está dentro do integrado. E tem esse outro componente aqui, que é um TL431, né? Isso é um circuito integrado, né? Não dá para você testar com multímetro. Esse aqui você testa com tensão. Ele tem aquele pino de referência que tem que ter 2,5 V. Tá? Com resistência não dá para você medir o componente. Tá, pessoal? E eu falei para vocês que um de vocês vai ficar com este multímetro, que é um presente nosso, né? Um presente da Burgos Eletrônica e do Luiz Carlos Burgos para vocês. Tá? Ai, ai. Que belezinha. Muito bem. O Elisa, o multímetro bege, ele era de uma marca chamada SIC, C-I-C. Mas infelizmente aquele multímetro não tem mais, como fala? Não acha mais, né? Eu ainda tenho ele, eu ainda tenho aquele SIC e funciona ainda, tá? STK, o Infocel, o STK, só dá para fazer teste curto nele, né? Porque não tem, a gente não sabe exatamente em que tá ligado no que, né? Nos pinos de saída dele, né? Porque ele é um CI, tá? O fotoacoplador, Giovanni, a gente precisaria de 2 multímetros, mas como eu não tenho aqui na bancada agora, com 2 multímetros dá para testar, tá? Ô João, é assim, se lê ele da mesma forma que os resistores, só que o resultado é microhenries, ou microhenries, né? Mesma coisa. Um diodo de um lado e um transistor do outro lado, tá? No caso desse aqui da fonte. Que beleza. Quando a fonte secundária está com todas as tensões baixas, aí pode ser o seguinte. Aí pode ser, Cássio, pode ser os capacitores eletrolíticos que já estão todos ou alguns deles com valor alterado. Lembre-se que fonte dá muito pau em eletrolítico. Pode ser defeito em algum daqueles resistores de precisão que vai no circuito e corrige a fonte. Tá? Que beleza. Pessoal, não se esqueçam que nós temos agora curso presencial lá com a Burgos Eletrônica Esquema Fácil, né? Entre em contato com a Esquema Fácil no telefone e no zap deles, tá, pessoal? Dá para fazer com os dois, no digital. Eu já ensinei várias aulas, já ensinei em cursos, né? O TL431 é só por tensão mesmo que dá para testar, porque ele é um multímetro, tá? Multímetro Fluke é muito bom. Muito bom. Eu já tive um multímetro Fluke, é ótimo. Mas infelizmente o meu ficou lá na escola que eu dei aula. Era caro aquele multímetro e ficou lá.
Ficou lá o Fluke, minha ponteira de alta tensão, meu reativador de cinescópio, testador de cinescópio. Ficou lá um capacímetro, ficou uma caralhada de coisa. Eu dei aula no Aladim. O Leonardo, eu dei aula no Aladim de 90 a 2008, 18 anos. Né? Ah, você tem, ô Júnior, um testador? Legal. É, dá para construir, né? Porque ele é um reguladorzinho de tensão, né? Dá para construir, sim. Muito obrigado, Thiago, pela colaboração. Fluke é ótimo. Eu tinha um Fluke, só que eu usava ele no Aladim, mas ficou lá. Tenho o esquema dessa placa, o Zé Soares. Tenho sim. Só que eu que fiz o esquema dessa placa, porque originalmente não tem. Ô Marcos, eu não sei onde foi parar o pessoal do Aladim, viu? Sinceramente. Como ninguém entrou em contato comigo, não entrei em contato com ninguém, porque eu tô nas redes sociais. Eu tô no YouTube, eu tô no Zap, eu tô no Facebook, eu tô no Instagram, eu tô no Twitter, eu tô nas redes sociais. É fácil me achar. Se não procurar, também não vou procurar os caras, né? Você me disse essenciar, vice-versa, danifica o multímetro. Não, não danifica, só que você tem que tomar cuidado com a posição das pontas de prova em relação a colocar em série com a alimentação do circuito. Só isso. O Minipa. Esses Minipa ET é bom. Tem um dos Minipa que tem até um medidor de indutância, né? Que agora eu não me lembro qual deles que é. Mas tem um Minipa que tem um indutímetro, né? Tá? Ô Thiago, eu não peguei ainda o testador de tela, preciso pegar. Você era da Eletromil ou Leonardo? Legal, eu já tive aluno da Eletromil. Vários lá no, na época do Aladim. Tive vários alunos que eram da Eletromil. O Aneng é o chinês. Estadual, Paraná. Que beleza, ó, Thierry Fiusa. Muito obrigado pela presença. Sim, ô Carlos, de um lado é o primário. Na verdade, o primário é só aqueles dois pinos mais afastados. O resto são secundários, né? Com o Icari H2090. Marcos, eu conheço o Mário Pinheiro, conheço. A CTA ali no Tatuapé. Então, Francisquinho, você passou na esquerda? Eu tava lá hoje, eu dei curso lá hoje, né? Então, pessoal, não esqueçam, curso presencial. É mais fácil, mais barato vocês virem aqui para São Paulo fazer o curso do que eu ir na cidade de vocês. Claro, a gente pode ir, não tem problema nenhum, só que aí tem custo com hospedagem, passagem, etc. E vai um grupo aí, né? Esse que é o problema. Tá? Eu vou pegar no Banggood, ô Thiago. Vou pegar e vou experimentar. Eu vou pegar assim. Nossa! O capacitor é o seguinte: os eletrolíticos têm tolerância alta, viu? Tem a tolerância bem alta. E quando ele, geralmente o capacitor eletrolítico, quando ele tá ruim, ele diminui o valor, né? Porque ele seca a substância dielétrica dele, diminui a resistência. Tá? Ô Jaixão, vou sortear hoje. Eu já vi o Carlson's Lab, eu já vi também os vídeos dele no canal. Bom, é ótimo. Dele e do Terry Dayton lá de Michigan, lá, que faz o Electrolab lá. O D-Lab. D-Lab. O Valdir Maior conheço. É o do Rio. Fluke 177. É, eu tinha um Fluke, o Jaqueline. Infelizmente, meu Fluke ficou lá no Aladim. Meu Fluke, o capacímetro, a ponteira de alta tensão e o meu testador e reativador de cinescópio. Infelizmente. Ficou lá, o Aladim fechou, né? E, infelizmente, meus multímetros ficaram lá, né? Pessoal, mais uma vez lembrando: esquema fácil, cursos presenciais de fonte de TV LCD, de placa TCON. De placa principal,
Nós vamos ter de solda BGA também, lá com um equipamento e tudo, tá, pessoal? Não dá, já fechou faz tempo, Giovanni. Fechou em 2010, tá? Fechou. Eu saí de lá, acabei esquecendo, deixando lá, esqueci e tal. Depois já era, tá? Ah, se organizar uma turma em Ceará ou Alagoas, ou no Nordeste, eu vou, né? Claro que eu vou. Ô Thomas, lá no Esquema Fácil é um dia só de curso, tá? Não, dá pra ver sim, ô Gilberto. Dá pra ver. É que nesse caso aqui, como tá meio ruim para fazer as medidas, a posição aqui, eu coloquei, tá? Lâmpada do visor do multímetro, eu não sei, nunca tentei. Tá? Esse branquinho do lado do capacitor é uma colinha, né? É uma cola, segura o capacitor aí. Ô, Júlio, não, eu não sou parente do Wilson Mello. O Wilson Mello é meu parceiro comercial. É como se fosse meu irmão, tá? Eu não sou parente dele assim de sangue, mas é como se fosse meu irmão, o Wilson. Ô, Rodrigo, você já pode abrir uma loja para vender multímetro, né? Acontece o seguinte, ô Ricardo, o digital é melhor para testar resistores, né? E os outros componentes, e continuidade, os outros componentes, o multímetro de ponteiro, o analógico é melhor. Principalmente os semicondutores, né? É o 2082, o indutímetro. Tá? Fonte das centrais Intelbras, ô Thomas, faz o seguinte, eu posso fazer o curso só para você, entra em contato com a Esquema Fácil lá, manda a fonte para eles lá e se for o caso eu elaboro um só para você. Eu elaboro com apostila tudo, a gente faz lá. É só entrar em contato com o Esquema Fácil. Tá? Entra lá. É um multímetro backup. Um abraço para Maria Antônia. E aí, Maria, tudo bem? Ah, o Sony, mais antigo. A gente vai fazer mais curso de som, Infocel. Vamos sim, vamos fazer curso de som. Tá? Tá bem servido de multímetro, Ismael. Ô Jader, todos os dias da semana, tá? Segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado. Marca a sua aula lá com o Esquema Fácil. Pessoal, os cursos presenciais que a gente faz com o Esquema Fácil, eles não têm um dia fixo, tá? Você pode marcar o seu dia. Por exemplo, eu vou dar um exemplo para vocês. No dia 22, nós vamos ter o um curso de placa principal de TV, incluindo placas principais que trabalham junto com a placa TECON. Tem algumas placas principais de TV que funcionam, que tem a placa TECON junto com a placa principal. A gente vai estudar isso no dia 26, lá no Esquema Fácil. Já tem gente para fazer esse curso. Se você quiser aproveitar essa turma, que você vai pagar mais barato porque já tem gente lá, né? Entre em contato com o Esquema Fácil dia 26 de abril. Vai ter o curso de placa principal, incluindo placa junto com a TECON. Tá? Respondi sim, Borba. Não tem problema. A única coisa é que você tem que tomar cuidado para colocar o multímetro em série na hora de medir a corrente, tá? Só isso. Eu lembro, Júnior. Lembro, claro. Não, Marcos, esse daí eu não trabalhei. PX, nunca foi a minha área, né? Não, Franklin, eu não tenho parceria com ninguém, formate.com. Se você achar lá, denuncia. Que a gente tá atrás dessa bosta aí, dessa escola aí. Essa escola fajuta aí. Não, Adriano, tem mais alto. Eles ajudam pelo seguinte, como a tolerância dele é muito baixa, tem pontos da fonte que você precisa de uma tensão muito certinha, muito precisa. Para aí que você usa resistor de baixa tolerância. Né? Ô Paulinho, aproveita lá porque depois acaba, tá? Aí acaba a segunda. É curso pirata, o formar.com. Ixi, eu já denunciei, já meti a Polícia Federal em cima daqueles caras.
Gente, para comprar curso, oi Júlio, muito obrigado. Para vocês comprarem curso por aí, vê a amostra antes, pede uma aula grátis, tá? Peçam aula grátis antes de você fazer o curso de uma escola que você não conhece, tá? Pede uma aula grátis, que qualquer escola tem que te dar aula grátis. Pois é, o Franklin, fala para ele de agora em diante vir comprar com a gente aqui direto com o esquema fácil. Não compra por aí, não. Cursos nossos, né? Pô, eu não tenho marco antena para rádio. Não tem. Quem sabe a gente pode estudar isso e fazer, né? E o Fung 252? Não sei não, o estudo de eletrônica. Não sei. Eu sei que tem, Elísio. Já denunciei, já tiraram, colocaram de novo. Vai e volta. Por isso que eu falo, gente. Por que que vocês acham que eu tô dando curso presencial agora? Quem que vai me piratear no curso presencial? Né? Por isso que eu ponho promoção, que é pro cara não comprar pirata. Navegador Internet Explorer? Nossa, Júlio, todos os cursos aqui eu testo nos três navegadores, né? No Internet Explorer, na verdade é o Microsoft Edge, né? O Chroma e o Mozilla Firefox. Eu tenho os três aqui, funciona nos três. Tenta fazer uma limpeza nos cache deles lá para ver, né? Que aqui funciona. Fonte de PX, é osso duro, é a corrente alta, né? A gente pode elaborar um curso fonte de PX, né? Eu sei. Esse também eu denunciei, esse Eletrolar aí. É, isso aí é para quem é da área mesmo. Eu teria que fazer um curso dessa área, o Marcos. Tá? Então, Júlio, no, é, eu não, quer dizer, eu até tenho o Internet Explorer aqui, mas como meu Windows é 10, eu uso ele no Microsoft Edge. E no Mozilla eu testo também e no Google Chrome funciona, tá? É, tem poucos. Mas como eu te falei, né? Se você quiser alguma fonte, manda pro pessoal do Esquema Fácil, eles vão analisar lá. Depois eles me passam para eu ver como é que é a fonte, tal, o que que dá para fazer, a gente faz o curso, elabora. Tá? É, esse mouse meu aqui, né? Nada, esse mouse é meio vagabundo. Ele só é bonito, mas é meio fajutinho. Né? Bonito ele é, mas é meio fajuto. Claro que é. A pirata é bandido, claro que é. E quem compra coisa de pirata é cúmplice. Um fotoacoplador por qualquer um, né? Tem que ver as características do foto que estava lá. Muitas vezes funciona, mas tem fonte que é mais chata. Você tem que pôr o fotocopiador dela mesmo. Pode ser, Marcos. Pode ser. É nada, esse mouse aqui é barato. Só é bonito, mas ele é barato. Esse mouse aqui foi R$ 20. O multímetro desse é de 50 pau pra lá. Ah, então, é isso aí. Ô Ricardo, a gente já tem os links do Vimeo novo, tá? Passa o e-mail para mim, Ricardo Vergino. Passa o e-mail lá que eu vou te passar os links novos, tá? Para você usar o Vimeo. Boa noite, Isaac. Ô Armando, a gente vai ter sim curso placa de ar-condicionado. Ou aquele inverter lá, a gente vai ter. Tá? É, você tem que mandar um e-mail para mim depois de fazer a compra, né? E quem já fez a compra e tal, né? É só mandar para mim os cursos que quer. E tem muito conserto de TV. Que beleza. Da Razer. Razer ou Razer? Da interferência no rádio AM, é que elas emitem radiação eletromagnética, né, que acaba interferindo na antena no rádio AM. Não tem problema, Franklin. Quando você faz a compra, fica registrado a data que você fez a compra. Mesmo que você só vai pagar o boleto na segunda-feira, tá? Então pode fazer a compra e pagar na segunda-feira, na terça, não tem problema nenhum. Faz a compra, paga o boleto semana que vem, que aí ele vai te cobrar o preço do boleto.
Dentro do vencimento, ele paga o preço do boleto e aí eu mando os cursos normalmente, tá bom? Pode comprar lá, não tem problema não. Tá? Pode comprar hoje e mandar fazer pagamento na segunda-feira, sem erro. Olha, o Paulinho Menezes, eu não tenho Mercado Pago, né? Não sei se dá para fazer isso. Não tenho Mercado Pago. Tem o PagSeguro e o PayPal, né? Não sei se dá para fazer isso. Parou a TV? Transistor C6090? Ah, eu não sei de cabeça. Preciso ver o datasheet dele. Tá? Tem que ver qual que é o datasheet dele. Porque os diodos SMD não dão os valores reais? Você falou que os códigos? Ah, 0,5. Não, mas 0,5, 0,6, 0,7 está dentro. Depende da característica dos diodos, né? Tá dentro do normal. Nem todo diodo vai dar 0,6, né? Tem uns que dá 0,5, 0,7, 0,65, tá? Oi, Rafael, beleza? Não, com Elite não. Com Elite eu não tenho. Se tiver, aí é pirata. Fernando Amaral, não sei se você tá vivo, se tá morto. O Júlio, eu não sei, parece que ele mudou. Então, eu dei aula lá há uns tempos. Ô Isaac, é o seguinte, isso aí pode ser várias coisas. Tem que ver o que. Tem que fazer uns testes lá. Pode, desde ter queimado uma coisinha besta, como ter queimado a placa toda, né? Precisa ver. Essa descarga elétrica, né? Tem que ver o que que aconteceu, tá? Pessoal, é o seguinte, nós vamos fazer Fernando, você colocou lá para participar também? Então vamos que vamos. Medidas de resistência. Podemos fazer. Pessoal, o seguinte, nós vamos fazer o sorteio do multímetro Minipa, esse multímetro aqui, tá? E eu tenho 58 participantes. Que se inscreveram, né? Tem aqui 58 participantes, tá? Vou minimizar aqui o vídeo para vocês poderem ver o sorteio. Deixa eu só abrir o site aqui. Vamos ver aqui. Pessoal, vocês podem, vocês conseguem ver aí o caramba. Vocês conseguem ver aqui o site do sorteio? Me falem se vocês estão vendo, tá? Sorteio online de números aleatórios, tá? Me digam se vocês podem ver, tá? Ah, você fala aqui, esse barulho aqui atrás, né? É filha da minha prima, tá? São duas meninas pequenas, mora aí do lado. Tá? Dá pra ver, né? Dá pra ver o número. Pessoal, pra quem não conhece, eu vou explicar como é que funciona o sorteio, tá? E depois a gente vai fazer. Vamos supor que eu quero sortear um número entre 100 e 200. Entre 100 e 200. Então, eu quero sortear um número entre 100 e 200. Eu clico aqui no sortear e ele vai me dar um número entre 100 e 200. No caso, ele me deu 163. Tá? Fica o código do sorteio aqui, que depois eu vou copiar na live aí. É para vocês verem como é que funciona o sorteador.
tá? O novo sorteio. Bom, agora vem o ganhador do multímetro digital. Tem que estar na live. Se não tiver, eu sorteio outro, tá? Então são 58 participantes, tá? Ó, 1 até 58, que se inscreveram na data de ontem, até ontem, né? Que terminava a inscrição ontem. Então nós vamos sortear um número entre 1 e 58. 1 e 58. Tá? Então, atenção, o ganhador do multímetro Icari HM1100 é o número 12. Vamos ver quem que é o 12. 12, 12, 12, 12. É o Obedias Batista Cardoso. Eu vi ele aí na live. Obedias Cardoso, onde é que você tá? Aparece aí, meu amigo. Obedias. Quem que tá? Obedias Cardoso, tá na live, eu te vi aí. Opa! Você ganhou o multímetro, tá, Obedias? Obedias, entra em contato comigo no zap, ó. 002 6 5996, tá? Ou no meu e-mail. Tá? Obedias, entra em contato comigo para você me fornecer o seu endereço para eu poder te mandar o um multímetro na segunda-feira, tá? Obedias Cardoso é o ganhador do multímetro número 12, tá? Você ganhou o multímetro, eu vou enviar. É um presente da Burgos Eletrônica, do Luiz Carlos Burgos. Muito obrigado pela ajuda que vocês têm me dado aqui no canal, pelo prestígio. Por seguir a gente, tá? Mas a gente vai ter outros sorteios mais para frente, tá, pessoal? De vez em quando a gente vai ter um sorteio de algum item aí, tá? Um bom final de semana, Monteselli. Então, pessoal, muito obrigado pela presença de todos vocês. Não deixem de assinar o nosso canal, de se inscrever no canal. Aproveitem a promoção dos cursos, aproveitem os nossos cursos presenciais, tá? Então, entre em contato comigo aqui, Obedias, depois da live, eu estou encerrando agora. Vai no meu e-mail ou no meu zap e aí você me passa os seus dados para eu te mandar na segunda-feira esse multímetro bem legal para equipar a sua bancada. Tá bom, pessoal? Muito obrigado a todos pela presença. Sexta-feira que vem estaremos aqui com mais. Sexta-feira Santa! Sexta-feira Santa nós trabalhamos, tá, pessoal? Então, sexta-feira Santa nós estaremos aqui com a live mais uma vez. Tá, pessoal? Então, a gente vai ter o Thomas, o grupo do Zap. Tá quase pronto lá. É o meu parceiro que tá elaborando esse grupo. Tá bom, pessoal? Então, por enquanto, uma boa noite, um bom final de semana e nos vemos aqui na próxima semana com os vídeos e com a live da próxima sexta-feira.